Começou na Bielorrússia o julgamento dos jornalistas do portal Nexta, que deu voz à oposição do presidente Lukashenko. Antigo chefe da redação do portal, Raman Pratasevich, foi detido após o avião comercial em que viajava da Grécia para a Lituânia ter sido desviado para Minsk e é o único réu presente no tribunal. Outros dois fundadores do Nexta são julgados à revelia, todos acusados de organizar protestos e conspirar para derrubar Lukashenko. Я готов, наверное, морально и психологически к любому исходу, поэтому уже тут от меня ничего не зависит. Согласны с обвиняемыми вам статьями? Да, в полном объеме. Raman Pratasevich foi detido em maio de 2021 ao lado da namorada. O jornalista passou um mês detido e depois, por ter aceitado cooperar com a justiça, pôde ficar em prisão domiciliária a aguardar julgamento. A namorada foi já condenada a 6 anos de prisão. Pratasevich e os outros dois fundadores do Nexta arriscam penas até 15 anos de prisão devido aos protestos espoletados após a eleição de Lukashenko em 2020 para o novo mandato como presidente da Bielorrússia.